Ainda na BR-259, três envolvidos em tráfico de drogas foram parar na delegacia de Governador Valadares. Ação realizada durante o feriado do Dia das Crianças apreendeu 8 barras de maconha. A Alessandra Garcia vai falar ao vivo sobre essa apreensão. É, Alessandra, o feriadão nacional aí, a polícia segue trabalhando, porque tem trem errado, né? Boa tarde pra você. Boa tarde, Nico. Boa tarde para todo mundo que está ligadinho conosco aí nesse feriadão. Pois é, Nico. Mais um resultado aí do trabalho da polícia, mais uma operação que a polícia faz nesse feriado prolongado. E dessa vez a polícia encontrou aí vários materiais, né? Vários entorpecentes com esses três homens. Na verdade, dois homens e um adolescente, que inclusive já foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil aqui de Governador Valadares. Junto com eles, né, no carro em que eles estavam, a polícia apreendeu porções de maconha, 8 barras prensadas, também porções de crack, cocaína, 3 celulares. Como eu disse, tudo foi já encaminhado para a delegacia. A polícia contou pra gente que esses homens, eles estavam com uma atitude meio suspeita quando eles estavam se aproximando da blitz realizada pela polícia na BR-259. Mas quem vai contar os detalhes pra gente certinho dessa ocorrência é o Salatiel Sampaio Collin, que é sargento da Polícia Militar. Ele fala conosco agora. Nico, vamos ouvi-lo. Onde a nossa guarnição da Polícia Militar Rodoviária deparou com um veículo em atitude suspeita na BR-259. Realizando manobras, indo na outra faixa de direção e retornando, o que levantou a suspeita da guarnição. Em ato contínuo, demos ordem de parada para o veículo e percebemos que no interior haviam 3 indivíduos que foram retirados do interior e procedida a busca pessoal, não sendo encontrado nada com estes. E em continuidade, ao iniciarmos a busca no interior do veículo, um dos ocupantes disse que dentro do veículo havia uma certa quantidade de droga. E a guarnição procedeu à busca no interior, sendo localizado uma mochila contendo diversas drogas, sendo 8 barras de maconha, pasta de cocaína, crack, e sendo apreendido junto com os 3 indivíduos e conduzidos até a presença da autoridade policial. Então é isso, acabamos de ouvir aí o Salatiel Sampaio Collin, que é sargento da Polícia Militar, que deu mais detalhes a respeito dessa ocorrência. Então, como eu já disse, todos esses materiais apreendidos com essas três pessoas, né, foram encaminhados para a delegacia. O adolescente foi apreendido, os dois homens foram presos e o carro em que eles estavam também foi apreendido e encaminhado ao pátio da polícia. É com você, Nico. Obrigado, Alessandra. Não tá fácil não, né? Feriadão, né? O pessoal continua aprontando, é difícil.